Você vai dormir, né? Tá, como eu vou dormir pra vocês? Eu pra você. Ok. Boa. Vamos baixar um pouco. Você é disponível pra pisar com tudo. Oh! Mas deixa tu já ali. Dark. Dark, da unie. Da. Ce mai avut si ta? Nu, creepy. Ai avut si pe. Wow, e acolo, nici nu-l văd. Fatal. Mamă.